É um e 10. Abre. Tô nem aí. Tá chovendo. Tô nem aí, tô nem peixite. É melhor que eu vou pra escola. Aí a professora do Brasil de quarta-feira falou assim: é, minha padrinha tem até 3 horas. Que a filha dela não tava muito bem. Eu não quero ver se a filha lembra. No solo. Grosita. Ave Maria do céu. Tu acha que eu tô cego, é? Neném fareta e eu, neném. Eu não me confio nas crianças moitinhas. Aí lá, tava com a vazou, tá doido de cair. Deixa eu abrir aqui, tio, só tem 2. A menina precisa, meu filho. Caraca, porra. Só acho que tá um... Não caiu nem em cima do meu carro. Eu não lembro que eu tinha matado 3, não, só 2. Eu
para esse palhaço bicho, vamos saltar atrás dele. Matei da galinha. Ei, Antia, disse a carrinha tem vir para a factória, viu, bicho aí? Eu matei um bocado de cara, não tem? Pra dizer carrinha, o último que ficou, só foi a maior luta pra não matar o último, não tem? Não que ele escolheu assim, saiu pela pele. Eu matei ele, se eu der o carro ficou de vermelho, eu vou matar ele. Nossa, não dava não. Pegar a desgraça. Estourou meu carro, você fala da puta. Eu me invoquei agora. Vou buscar o outro Zé Carrinho. Tem um bicho assim na perto da guarda, ele vai pegar ele, quer? É? Eu com tudo pego ele. Chama até o 4. É psicopata. Psicopata 5? Ai, bateu coia. Matou 5 nada. Ele matou 5 mesmo, ó. Pensava que era mentira. Pegaram o Zé Carrinho já. Ele é bom de lá, eu não. Tô sem Zé Carrinho. E morto. Zé. Olha. Já pedazou. Olha lá o Zé Carrinho. Vai saindo o Zé Carrinho. Só porque do Zé Carrinho. Cara tá do Zé Carrinho. Que do Zé Carrinho. Ele parou lá no estante. Eu tô vendo. Eu tô passando direto. Eu não quero nem. Quero nem papo com ele. E aí, meu, precisa me matar lá o headshot que eu dei lá. Olha ele morrendo. Só pra lá. Morreu. Olha lá dentro das urnas. Pichita ele.
caldoso. Tem bicho ruim. Ajudou muito. Consigo ficar com ela mesmo. Fica com ela, velho. Picareta não ganha mais dela, não. E bicho, teu colete tá ruim, só se tu pegou ele agora. Ah, não, vai nem pegar. Quer aí, bicho? Vou virar o Zé Droguinha pra comer a maleninha. Só vou em dois. O que foi que eu disse? Tem três de cara. Tem de pouco, só. Já queria voltar.